ser unifocal ou multifocal? Vocês sabem que eu desenvolvi a teoria da inteligência multifocal. Antes de publicar meu primeiro livro, escrevi mais de 3 mil páginas num país que não valoriza adequadamente os seus cientistas e menos ainda ciência básica. Produzir uma nova teoria sobre o funcionamento da mente e, em destaque, sobre o processo de construção de pensamentos, o processo de gerenciamento da emoção e do eu como autor da própria história, bem como os papéis consciente e inconsciente da memória, foi uma árdua luta, um parto que demorou décadas. E eu confesso isso com muita humildade. Agora, nós estamos em mais de 70 países e as pessoas estão aprendendo a utilizar a teoria da inteligência multifocal e aprendendo a entender que ela não compete com teorias antagonistas, como a teoria psicanalítica, que valoriza o inconsciente, e a teoria comportamental cognitiva, que valoriza a atuação no comportamento, a atuação nos focos de tensão. A teoria da inteligência multifocal une as demais teorias, e não apenas elas, também a teoria positiva, a teoria behaviorista, a existencialista. Por quê? Porque ela estuda o que está na base. Se ela estuda o processo de construção de pensamentos e as janelas da memória, as janelas da memória estão na formação de traumas, que Freud trabalhou. Está também na atuação dos psicólogos que atuam de forma comportamental e cognitiva, ou seja, nos focos de tensão. Quando você usa a técnica do DCD, você está utilizando uma ferramenta comportamental cognitiva. Quando você usa a mesa redonda do eu, você está usando uma técnica de cunho mais psicanalítico. E quando você estuda a teoria e a formação da janela da memória, você estuda as demais teorias, você estuda a base da formação deste corpo de conhecimento. Portanto, nunca se esqueça, a teoria da inteligência multifocal, ela não compete com as demais teorias, ela serve como trilhos para que elas conversem e, consequentemente, possa haver uma produção de conhecimento mais rica, produtiva, tirando ou retirando essas teorias do seu ilhamento. Agora, falando sobre ser uma pessoa unifocal e multifocal. Uma pessoa unifocal reage pelo fenômeno bateu-levou. Uma pessoa multifocal, ela pensa antes de reagir. Ela analisa as possibilidades, abre o leque da sua mente para dar respostas inteligentes nas situações estressantes. Uma pessoa unifocal é impulsiva. Uma pessoa multifocal, ao contrário, ela é fiel à sua consciência. Ela opta pelo silêncio proativo, se questiona para poder brilhar nos focos de tensão. Uma pessoa unifocal vive às expensas dos desejos. Desejo de ter um bom amigo, desejo de ter uma excelente parceira ou parceiro, desejo de ser um brilhante estudante, desejo de ser um notável profissional. Desejos não resistem ao calor dos problemas da segunda-feira, enquanto uma pessoa multifocal une sonhos com disciplina e sabe que sonhos sem disciplina produzem pessoas frustradas e disciplina sem sonhos produz pessoas autômatas que só obedecem a ordens. Uma pessoa unifocal tem a necessidade neurótica de mudar os outros, mas uma pessoa multifocal sabe que ninguém muda ninguém. Temos o poder de piorar os outros. Por isso, ela tem consciência que só o outro pode se mudar. Então, ao invés de elevar o tom de voz, criticar, punir, ela exalta quem erra no exato momento em que errou, dizendo, eu aposto em você, você vai brilhar. Agora pense no seu erro. Ela estimula a detonação do gatilho da memória, abrindo janelas light para que a pessoa que falhou possa ter consciência crítica do seu erro. Portanto, ela é elegante, ela é nobre. Uma pessoa unifocal acredita que o amor seja eterno enquanto dure. Uma pessoa multifocal sabe que o amor precisa ser cultivado com gestão da emoção. Por isso, aplaude quem ama e entende que os ciúmes é saudade de mim. Eu não controlo os outros. Pelo contrário, eu dou liberdade para quem o amo, porque se ele partir,
quem perdeu foi ele. Se ela partir, quem perdeu foi ela. Eu tenho autoconfiança. E porque quando nós agimos multifocalmente sob o ângulo de um romance mais inteligente, eu cultivo um amor sustentável. Porque o amor sustentável nasce no terreno da liberdade. Uma pessoa unifocal, ela é egoísta, egocêntrica e individualista. Enquanto uma pessoa multifocal sabe que uma pessoa verdadeiramente feliz e saudável dá o melhor de si para fazer os outros felizes.